perfume da terra, caminhada pelos campos de lavanda da Provença. Alguns lugares não se aproximam pelos olhos, mas pelo aroma. Hoje, a caminhada começa onde o ar é violeta e o horizonte tem cheiro de flor. Entre colinas suaves e vilarejos de pedra, os campos de lavanda da Provença se estendem como um tapete ondulante. Aqui, cada passo é leve, cada brisa um sussurro. A região guarda um tempo que parece ter parado.